sarei. Filma ela, filma ela. Filma ela. Que é dele, né? Ela tá gravando, ela pode colocar no YouTube seu segredo. Ai! Que isso? Cara, olha. Pera, eu quero filmar a Lenã. Cadê a Lenã? A Lenã. Hoje a Lelê não veio. Cadê a Lenã? João! Tô vindo. Dá oi. João, dá oi. Eu também, Tereza.